that is like the greatest injury to ever happen to me, only because it brought Siege to me. I've been doing this for what? Since year one, season one, right? And I failed, and then finally we started succeeding. Yeah. So that's what we're gonna do. We're gonna come back. Eu recebi um sorriso, uma lágrima, uma emoção, um riso de uma das pessoas que eu nunca vi na minha vida, que eram torcedores da BD. Acho que você tem que realmente botar toda a sua emoção dentro do jogo.